cavalo de Rolândia. Tudo sorte, né? É, de ver o que vem, o que vem acontecendo. Muitos animais na pista. É, acidentes aqui na BR-369, desse trecho aqui, do Lago do São Fernando até aqui depois da JBS, saída para Arapongas. Sempre cavalo na pista, sempre cavalo na pista. Tem gente morrendo e é lamentável o que vem acontecendo. Ratulino, para o Cobra Repórter News.